Quadro comparativo na sua tela. Oi. Categoria 63, 60 quilos. Peso. Os dois bateram 60 quilos, né, Emerson? Isso aí. 26 anos os dois atletas. Um já é detentor do cinturão aqui do N1, né? Que é o Vinícius Tchulica. 27 anos o Brandon Costa. 24 lutas, 3 derrotas. Seu adversário tem 7 lutas profissionais. 0 derrota. Vic. 0 empate, 0 tudo. Uma da Costa Team e o outro é da Insight Diego Ninja. E aí, quem leva essa luta aí? Cara, uma luta bem difícil. Os dois são bons atletas. O Brandon é muito inteligente, tem uma bagagem gigante aí. Vinícius Tchulica atua mais em Santa Catarina, mas tá invicto, né, meu? E o atleta invicto aí sempre tem o respeito, então é um cara com uma bagagem gigante, inteligente, contra um cara que tá invicto. Com certeza aí vai ser uma guerra. Primeiro round, lutem! Vamos lá, galera! Chip, vai andando Tchulica aí. Tchulica marchando aí na direção do Brandon. Brandon aí botando já um jab direto na barriga, chutando de esquerda, fez a fita, foi pro clinch. As atletas estão entrando, mas estão entrando meio que se estudando aí, né? Isso aí. Vão trocando os socos aí. Bom chute aí agora do Brando. Bom chute, tenta agarrar, não consegue. Cai aí no clinch. Tenta botar a trava, o Brando não consegue. Trabalha aí o joelho no lado. Mais um joelho bom. Os dois não estão segurando a mão atrás ali, estão um pouco a mão aberta, mas vão tentando pontuar. O árbitro separa depois de uma trava. E aí, o que achou até agora? Cara, eu tô vendo aí o Brandon mais inteligente, né? Tá buscando um pouco o jogo mais solto. Às vezes ele vai pro clinch, mas quando ele vem bem mais posturado que o Tchulica. E aí estão brigando no centro do clinch. O Tchulica tá um pouco mais na agressividade, né? Exatamente, vamos ver quem vai ter gás aí pra até o final. Tentou colocar aí no clinch, não conseguiu. Bom chute no braço, boa mão no bruxo. Botando o golpe e andando pra trás, viu, Brando? O Brando tá parado, tá mais... É do meio pra frente. Quando ele não avança, ele fica parado esperando ali o Brandon, né? O Tchulica fica parado. Isso é perigoso pra ele, ele vira um alvo. Olha lá, ó. Bom chute. Todo tempo o Brando chuta o braço, sai pro lado. Não tá dando espaço, não tá dando chance pro Tchulica trabalhar. É, o Brando tá trabalhando aí mesmo na média, longa distância. Ele pontua e sai, agora deu um chutirão no bloco. Tenta colocar um cruzado aí, atrás do corner vermelho, o azul também não acerta. Tentando devolver, chute no bloco, devolve na perna. Tentou colocar um cruzado, um chute, errou. E o Brando também errou. Boa sequência de mão agora. Vou trabalhando os dois. De frente. Tentou colocar o cotovelo. Na frente aí o Tchulica. Tentou entrar pro clinch novamente. Poxa, Emerson, aí. O Breno tá vindo muito tentando botar cotovelo por cima da guarda ali, ó. Cara, se ele fizer uma puxada bem, ele consegue encaixar bem esse cotovelo. Ele tá fazendo muito step, botando cruzado e às vezes indo de cotovelo. Se ele puxar bem essa mão, ele consegue botar o cotovelo no rosto do Tchulica. Só falta ele puxar um pouco mais. Tô estudando ali, bom joelho do Brando. Separaram. O Brando tá entrando, pontuando e saindo. Final do primeiro round. Cumprimenta-se os atletas e já sai chute no corpo. Vai andando pra frente agora o Tchulica, repetindo o que tava fazendo aí no primeiro round. Boa sequência de mão do Brando. Caiu no clinch, tentou derrubar o Tchulica, ficou de pé o Brando. Boa ajoelhada. Mais um bom golpe aí na barriga, caiu no clinch novamente. O Brando não deixa o Tchulica trabalhar.
cotovelhada por dentro da coxa. Vai trabalhando, eles querem o cotovelo. Emerson, Xuliga tá tomando muita mão no corpo, muito joelho. Acabando o gás aí, ó. Se continuar assim, não chega nem no quarto, não chegaria nem no quarto round se tivesse, né? Isso vai minando o gás de um jeito que você não tem noção. Tentou colocar um rodado ali, não conseguiu. Tentou colocar um cruzado também, não conseguiu. Bom chute alto aí, chute no braço, chute que pontua. É, o Xuliga tá tentando trabalhar na força mesmo. Os dois agora tentando colocar cotovelo, nenhum acertou. É cuspe no cabelo e sorte. Tentar botar uma mão, achar uma força aí pra cortar, fazer alguma coisa. Travando ali. O árbitro separa. Boa, tentou colocar mais um cotovelo aí, o Xuliga. Bom chute na perna. Tentou colocar, não conseguiu agora aquele chute na perna. Vai andando pra frente, caiu no clinch. Bom joelho do Brando. Mais uma mão no corpo, mais uma joelhada no corpo. Boa cotovelada. Boa sequência agora de mão. Tentou colocar o cotovelo, não conseguiu. Bom chute no corpo novamente. Xuliga tá fazendo um jogo de cal aí, né? Canchando bastante, mas não tá arrumando nada não, cara. Isso aí. O Breno tá fazendo um jogo solto bem melhor do que ele. Mesmo no Christian, ele consegue minar o jogo do Xuliga. Algo fácil aí pro Breno acertar. Mas as cotoveladas do Xuliga tá perigosa, hein? Se pegar mesmo, encaixar, vai pro chão. Poxa no braço. Cortado aí agora o Pando. Caindo no clinch mais ou menos. Boa sequência de do Xuliga. Ó, eu já tô vendo sangue aí, ó. Sangue na sua tela aí, galera. Boa sequência. Caindo no clinch novamente. Melhor no clinch aí o Brando. Separa o árbitro. Tentou colocar um tipei alto, não conseguiu. Devolve em cima o Brando. Mais um tipei alto. Caindo pro clinch. Bom joelho do Xuliga. Final de segundo round. Emerson. O tempo todo. Xuliga fazendo jogo de cal agora nesse round, andando pra frente o tempo todo, tentando botar cotovelo, até que um pegou ali, deu uma navalhada aí no supercílio do Brandon. Cara, esse é o caminho. Só que ele tem que melhorar agora. Quando ele clincha, ele já tá buscando mais cotovelo. Ele tem que entrar com o joelho solto antes. Ele tem que botar um joelho solto pra minar o jogo do Brandon e botar cotovelo depois. Porque no jogo solto, sem chance aí pro Xuliga. Observa aí, olha no replay. No jogo solto, não tem como você jogar com o Brandon. Mas a luta é bem parelha aí, né, meu? É, tá por causa do jogo de cal agora, né? Por causa do jogo de cal, mas quando ele tava solto ali, o Brandon tava bem melhor do que ele. Vamos então pro segundo round. Lutem. Pro terceiro round, desculpa. Chute na perna. Chute no bloco. Boa cruzada aí do Brando. Devolve, Xuliga. Boa ajoelhada novamente do Brando. Vai tentando colocar mais volume aí, Xuliga. Boa, chute alto agora do Brando, tentou devolver embaixo, Xuliga. Chute no bloco. Bom jab. Vai tentando machucar com o cotovelo aí, Xuliga. Chute no bloco. Bom tipo. Caíram no clinch. Não, Xuliga não quis. Bom joelho. Bom soco no bucho. Xuliga trabalhando um pouquinho melhor nesse round. Mais bom. Tenta botar a trava aí, Brandon. Vão esgrimando de mão.
bom chute, tenta pular e não conseguiu nada, caiu no clint, bom joelho Chulica. Os dois aí já estão um pouco sem gás, muito cansado, estão trabalhando, Brandon pontuando, bom joelho, devolve o Chulica, segurou aí, pô, fez peso agora nos braços para travar e separa o árbitro. Vamos lutar. Cai. Boa, cotovelado. Bom joelho. Tenta colocar em cima aí o cotovelo. Bom joelho do Brando novamente. Bom joelho do Chulica agora. Os dois bastante cansados. Boa! Chulica fez um belo movimento aí, impedindo a pontuação do Brando nesse lance. Caiu pro cliente. Bom cotovelo. Melhor round do Chulica, hein? Chulica cresceu bastante agora. É um jogo de cal que ele tá fazendo, né? Olha lá. Vai acabar com a lata do Brandon. Moveu mais uma cotovelada que entrou. Chute na perna, mais chute na perna. Tenta fazer força aí, fazer peso pra parar o clinch. Conseguiu, o árbitro separa. Faltando pouco tempo aí pra acabar a luta. Braço. Boa, giratória aí, mas sem muita efetividade. Final de combate. O que achou desse terceiro round aí, Edu? É aquela parada, cara. Tentou buscar o carro, conseguiu acertar o jogo, ajustou. Botou os cotovelos, até que conseguiu abrir uma avenida aí na cara do Brandon. E ó, eu acho que ele conseguiu reverter esse jogo aí, cara. Muito provável que tenha feito. Se o Brandon tivesse feito um jogo solto, saindo mais, não tivesse entrado na pilha do Brandon, ele ia levar essa luta aí, mano. O Brandon ia levar essa luta, mas no caso o Chulica conseguiu fazer um jogo melhor. Show de bola. Vamos então esperar aí pra ver o que, que os árbitros falaram aí, o que, que eles viram. Uma luta muito disputada, como vocês imaginavam que seria. Dois atletas muito duros. Entregaram o show que prometeram. E vamos aí ao resultado oficial para ver quem passa para a próxima fase do GP até 60 quilos do Number One. Senhoras e senhores, vamos para o resultado oficial desse confronto. A decisão dividida nos meses laterais. O vencedor desta luta é o atleta Brandon Costa! Tu levou essa luta, mas tá com a cara toda lascada aí, hein, mano? Ele conseguiu abrir uma avenida aí, mas o importante pra você, com certeza, é o resultado, né, Pivete? Eu vou responder tua pergunta com outra. O que que adianta uma batalha sem glória, sem esforço, sem dedicação? Lutei com um adversário extremamente forte, falei pra ele, pô, tu é muito forte, consegui sair vitorioso. Agradeço primeiramente a Deus por me dar preparo, por me dar força. Meu pai que tá aqui sempre junto comigo. Minha academia tá ali na torcida, ó. Ali, ó. Meu patrocinador tá aqui também, Rafisa Joias. Eu sou muito grato a tudo que tem acontecido na minha vida. E essa vitória é mais uma resposta para isso que tem acontecido. Muito obrigado. Moleque, essa vida de samurai aí vale a pena? Se tem uma vida melhor, eu não conheço. É isso, Pivete. Show! Paga Heineken pra nós, hein? Pago, pago!